Bom, então tá aí. Eu também me diverti. Agora eu vou falar. Tô apaixonado por essa gatinha. Uma coisa de louco. Linda de morrer. Parabéns, viu? Eu queria agradecer. E interessante que você me falou que as perguntas se você dopa, se você dá sedação. Essa sedada. Nunca deram nenhum tipo de remédio para ela. Nunca foi necessário. Que bom, viu? É bom saber que tem gente que respeita os animais, cuida, preserva. Isso é muito importante. Se as pessoas quiserem, por exemplo, ajudar, porque vocês têm um custo grande, como é que elas podem fazer? Elas podem fazer uma doação entrando no nosso site, entrando em contato com o nosso e-mail, é www.canilemanuel.com.br. Eu também quero agradecer a todos que nos assistem, né, sua produção e principalmente você, Luciana, que trouxe esse bicho mais lindo no seu palco. A gente vai para os comerciais e a gente já volta. Aqui, esse machucadinho, você falou que ela e os irmãos brincando? Isso, as brincadeiras são brutas, né? É impressionante. Tá bom, eu vou para os comerciais e a gente já volta. Ela tem a aflição disso aí, ela tem cosquinha, não faz isso. Eu já volto. Então tá, né? Pois é, viu que eu falei para não bater palmas, me tá calma nessa hora. Bom, então eu queria, antes de mais nada, agradecer mais uma vez. Muito obrigada. Linda sua gatinha, estou morrendo de inveja. Queria ter uma gatinha dessa lá em casa. Vou falar, viu? Uma coisa gostosa. Linda de morrer. Muito obrigada a todos vocês. Eu acho que é bom a gente ver um animal como esse, com essa grandeza, e lembrar que na natureza é cheio de animais assim, que a gente tem que respeitar, preservar e deixar com que eles vivam em paz, né? Então vamos deixar essa mensagem aí para todo mundo que está assistindo. Estão querendo me matar aqui hoje, hein? Muito obrigada pelo esse barulho muito brusco. Quase eu caí dura e pulei da tigresa. Obrigada, boa noite. Com muita calma. Muito obrigada a vocês. Muito obrigada a vocês também. Obrigada, banda. Não vou pedir aplausos, porque eu estou com a minha mão aqui na reta. Muito obrigada a todos. Tchau.